Olha, atenção, um acidente com um ônibus de turismo na madrugada desta sexta-feira deixou ao menos 3 mortos no quilômetro 511 da rodovia Regis Bittencourt, em Cajati, no interior de São Paulo. O veículo transportava 51 passageiros da cidade de Lapa, no Paraná, para Aparecida, em São Paulo, e tombou na pista. 6 pessoas estão em estado grave e 15 com ferimentos leves. As vítimas foram socorridas para o Hospital Regional de Registro e para o Hospital de Pariquera-Açu. As causas do acidente ainda serão investigadas. A Jovem Pan continua acompanhando daqui a pouco outras informações sobre esse acidente gravíssimo aqui na região metropolitana de São Paulo.